through it now. It's dark out here. This place is kinda crazy. Found some blood in the dirt. Não vejo rastros de animais. Só pegadas humanas. Por favor, nos deixe em paz! Leva uma casa velha. Vou seguir para ver o que acontece. Meu Deus. Mais sangue. É, realmente tem mais sangue aqui. Parece um matador. Espere. Estou vendo algo. Lá estão. Eles estão ali. Vamos cair fora. Vou correr até lá. Você prepara? Sim. Café? Fiz agora. Ah. O bebê e o telefone? Você dormiu? Lorde mandou desligar o telefone depois que Stegman ligou 3 vezes. Não fiz isso. Disseram que você não conseguiu nada no interrogatório 1. Está apavorada, não falou nada. Também não explicou sobre o sangue? Não. Vai ter que fazer uns exames no hospital. Antes ela é nossa. Então ainda não sabemos o que temos? Bom, parece que a câmera apareceu à margem do córrego, depois que a chuva empurrou para lá. Estava amassada e cheia de barro. Ainda funciona. Os técnicos conseguiram copiar tudo em videotape. Olha, eu não quero ser chata nem nada, Stegman, mas... suponho que me ligaram às 3 da manhã porque é um filho do vereador, certo? Tecnicamente, não é um desaparecido. Ainda não passaram as 24 horas. 26. Tecnicamente, é... Não acha que os garotos só estão perdidos em algum lugar nas colinas? O vereador o deu como desaparecido há 24 horas. O prefeito quer a solução agora. Temos uma deles aqui, toda machucada, e não fala. Tudo bem. Sério? Estamos no ar. Sim, sim, é ao vivo. É ao vivo, garotas. Vamos? Deixa eu ver esse rosto. Diga algo, Kim. Quem é você? De onde veio? E o que há atrás das montanhas de Timbuktu, no fim do mundo? Algum de vocês tem sinal? Eu não consigo nada. Ok. E Amanda? Olá. Olá. É a única palavra que sabe, né? Não. Sim, sim. É. É, foi o que eu pensei. Olha, não dá pra dizer que eu sou o único homem aqui. Sim, só quero que fique registrado que é isso que eu faço na minha folga. Eu, Amanda Dawson, Ekin. Como é o seu sobrenome? Não importa. Ekin não importa. Só nós três, aqui, e é isso que eu faço. Só nós. Tem identidade? É claro que eu tenho. Tenho, verdade. E mantenho o motor funcionando. É só um segundo. Eu já volto. Vai. Olá. O que você está escutando? Blues. Em que posso ajudar? Eu adoro blues. Uma garrafa de rum, por favor. Obrigado. A identidade. Ah. Um apreciador de blues nunca se engana. Não esperava menos de você, amigo. Alô? É. Ei, volta aqui! O quê? Vai! Oh, meu Deus! Vai! Oh, meu... Vai, pode ir, vai! O que você fez? Oh, meu Vamos, Deus! Vamos, Amanda, vai! Você tá brincando! Oh, meu Deus! Que droga! Vai! O quê? Vai!